eu faço parte da Pro Esporte aqui do Salesiano e em 2023 eu sou coordenador da Colônia de Férias. A Colônia aconteceu no período de 9 a 20 de janeiro de 2023. Contou com cerca de 70 crianças divididas nas faixas etárias de 3 a 4, 5 a 7, 8 a 10 e 11 a 14 anos. Contamos com diversas modalidades divididas como oficinas, com vários instrutores, como futebol, handball, judô, jiu-jitsu, taekwondo, karatê, capoeira, recreação, calistenia, ginástica, vôlei e outros. Nosso objetivo foi entreter e fazer as crianças conhecerem as modalidades que vão fazer parte da Pro Esporte em 2023. Elas funcionaram de formato de oficinas, em que puderam aproveitar, junto com os instrutores, junto com os estagiários da escola, todas as modalidades, conhecendo assim e podendo ver qual que elas se enquadram mais. É sempre um prazer e alegria ver o desenvolvimento de cada um deles. Vem 2023 para a Pro Esporte com a gente. Valeu!